vocês do resultado da nossa ação. Dia 10 do 8 agora para vocês. Qual dos prêmios que você vai escolher? Ou é S10 de som, ou o Chevetinho, que eu gastei 130 mil reais pra fazer, galera. Esse Chevette tem 700 cavalos, Futec 450, motor 2.0, 16 válvulas, AP. Tudo que dá, mais 30 mil reais. Ou se você preferir, 100 mil reais no seu Pix, por até 50 centavos na nova promoção. Últimos por cento, vários números premiados, acompanha nos stories, e é isso aí. Dia 10 do 8, então, te ligo. Clica no link, faz sua fezinha, porque só ganha quem participa. Será pra onde que eu vou levar e qual prêmio você vai escolher? Deixa nos comentários aí, ó. É os guri. Chama! E aí, meus parceiros, bora começar mais um videozinho pro canal, né? Contou de FM001. Esse vídeo agora vocês vão ver coisa arada, hein? Olha o cascão aí. Tio Testa, 03 da casa de FM. Aí, a vaca do tio Testa. Você tá rindo aí, Urubu? Eu já tinha subido aqui a rotatória ali, já. Aí, ó, tá o Marquinhos HGV aí. Salve, galera. Ah, eu sei, fala aí. Aí, ó. É nóis, giro comércio. Aí, ó, os urubu. Bora. Não, não, tio Testa aí, ó. Tá dando ajeitada nos farol, pra choque. A Gzinha doida, ó. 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 Vitola doido, hein, senhor? Bora então, galera. Tô aqui no Berlândia, Dedel GFM 006. Acabou buscar o azulão. Acabou de montar a buzina ali pra nós se jogar em busca do piedade. Aí vocês vão ver coisa. Chama. Aí, galerinha, tá rolando os conteúdos. As manhas. Um macete diferente aí que você não entende o que você tá fazendo. Você vai lá que eu vou te mostrar a foto antes ou depois. Bate ali, o trem não pega ele, pega o clarão todinho. Você vai ver que ele tira a foto antes. Ele tá rodando. Loucura, loucura. Loucura, loucura. Os caras manjam mesmo. Marquinhos da HGV aqui do Berlândia, galera. Meia. Olha a galera do Transmunério. Chama! Bota, cachorro! Segredo, Marquinhos? É, tô compartilhando segredos aqui. Ah. Segredos dos animais. Como é que tá seu canal? Segue lá, galera. Arroba HGV Clube. Vai ser que eu tava. Nos 20 mil seguidores aí no Instagram. Inscritos. E 20 mil inscritos também no YouTube. Ajuda nós aí, lá. Cê... Aí, eu tinha que você também tem canal? Não, só trabalhando. Não, não é desmerecendo quem faz isso, né? Porque eu não dou conta mesmo. É, né? É? Marquinhos falou assim: arrasta pra cima e poca meu canal. É, arrasta pra cima aí, ó. Segue mais lá no Instagram. Lá. Dá aquela força lá, galera. Pronto, colocar o Instagram dos meninos aí pra vocês aí, galera. Embaixo aqui, ó. E o videozinho seu no canal do YouTube posta muito carro rebaixado. É, a nossa pegada maior é os rebaixados mesmo, mas. Então, ali tá rebaixado. É, não tá igual pro cachorro, não, mas tá rebaixado, né? Chama. Bora, depois vamos ver o que, que vai rolar. E vai lá no canal deles e no Instagram deles lá pra vocês verem o que, que vai. O que, que aconteceu, hein, galera? Você tá fazendo umas mágicas aqui, os pauzinhos de selfies ali, de luz ali, ó. Ó. Chama. É os guri. Só vai ver quem for lá no Instagram deles lá, hein. Aí, meus parceiros! Vambora, né, se jogar. Eu baixei a frente desse caminhão, galera, e... Tem que regular os faróis aqui. Tá jogando bem pra frente aqui só. Não tem nada lá. O farol de cima de vermelho, o tanto que adianta, pessoal, que não sabe, aí ela, tanto que melhora. Farol do teto, o FH. Esse que eu não tô vendo nada lá, vocês viram. Então bora, botei um brega, 1h30 da manhã, saindo do Berlândia, tava montando a buzina ali, no Dedel, e agora o couro vai comer, hein? Em busca do piedade, parceiro Ney no Roger, buscar a carreta que nós vamos engatar aqui nesse cavalo, hein? Joga, sai meia tarde, amanhã, primeiro horário lá em
Sorocaba, então tem chão ainda, hein? 1h30 da manhã, mas não consegue amanhecer lá 8 horas da manhã lá, não. Eu não sei, galera, se só no cavalinho tem que entrar em balança. Não sei se tem que entrar, mas vamos entrar pra evitar a fadiga, né? Primeira balança aqui saindo do Berlândia, você tá doido. Porque eu ia fazer uma médiazinha só no cavalo, eu vou ter que fazer o que eu gosto. Se botar. Oh, meu Deus. Mas jogou até o cavalinho pra dentro? É doidado. Bora então, né, galerinha? Rapaziada, mas eu tô sofrendo aqui nessa cabine, viu? O banco aqui, ó. Vou filmar aqui pra vocês verem aqui, ó. É original, é capa frentão. Então minhas pernas ficam, como eu sou muito alto, fica muito ruim a posição. O certo aqui vai ser eu cortar a cama, né? Igual do lado de lá é cortado, ó. Chegar pra trás do banco e baixar, né? Aí como não vai ser eu que vai rodar, mas todo jeito tem que fazer isso. Todos os caminhões eu faço. Cortar a cama pra, o banco dá pra chegar um pouquinho pra trás. Senão fica dirigindo aqui igual tiazinha. Igual tia, igual minha mãe. Fica sentada cá em cima do guidão assim, ó. Você tá doido. Bora então, né? Muita novidade aí pra vir aí. Vamos ver o que, é que vai dar, hein? E lembrando, hein, galera. Nossa açãozinha aí finalizando. Deixar o link pra vocês aí. Vai ficando à esquerda. Nos comentários aí, ó. Que é a S10 de som, galera. Pra quem gosta de um carro de som, é S10, com as rodas 1.24, suspensão A, montado som top. Carros que eu tinha montado pra mim. Mas se você não quiser S10, o Chevetinho, que eu gastei 130 mil pra fazer, todo mundo me conhece aí, sabe, tem... Eu gastei 2 anos pra fazer Chevette. Tem 1 ano e meio que eu tenho ele já, depois que eu acabei de fazer. Fica mais aguardado. É um carro que tá todo preparado, Futec 450. É, ele dilata assim, você olha, é somente um Chevette, né? Mas quando o cara que sabe, entende, pega pra mexer, o motorzão 2.0, 16 válvula AP, que é do Gol G3 GTI, que é difícil de achar. Tem Futec 450, caixa de ômega, um carro todo preparado pra quem gosta de um carro turbo, carro com 700 cavalos. E se você não quiser nenhuma dessas opções, você pode jogar aí pelos 100 mil. O ganhador vai escolher um desses 3 prêmios. Fechou, galera? Então, um link aí, ó, por 50 centavos numa promoção. O resultado é dia 10. Resultado da Loteria Federal, dia 10. Então, você mesmo consegue acompanhar. E lembrando, fora isso, lá no meu Instagram eu posto todo dia vários números premiados ainda disponíveis aí pro pessoal que tá participando. Fechou, galera? E é isso aí. Finalizando essa ação, vou fazer uma rapidinha de só de Pix, baratinha, 5 centavos, pra me organizar a Lacraia, pra gente mandar a Lacraia pra vocês. Então... Provavelmente, se brincar, a última viagem já do cowboy aí na Lacraia Zona. E depois quem vai rodar nela vai ser eu no meio da ação pra vocês. Na câmara fria, vai FHzão cavalo, hein? Que é nosso, deu zero 2019. Na câmara fria, engatado pra vocês. Aí eu quero levantar ela mais um pouquinho. Vou baixar mais um pouquinho o cavalo. As rodas dela praticamente tudo zero. Eu coloquei tem uns 5 meses. Nossa, o caminhão só no cavalo, o caminhão traçado, pula demais. Vou colocar os pneus tudo zero, mas provavelmente vou dar umas viajadas nela primeiro com os pneus velhos pra não precisar trocar, pra não usar os pneus novos pro pessoal. Fechou? Então bora. Para se jogar que os guri tá na pista. Olha lá que tocha violenta. Com certeza que ela deve ser o Ricardinho de FM. Vamos segurar a câmera aqui pra ver se ela se é ele. Tem um Scania no... que puxa tanque no óleo vegetal. Tenho quase certeza que eu vi que ele ia sair pro lado de cá mais cedo. Oh, meu Deus! Que estocha doida! Não, não é ele, não. Chama. Então bora se jogar.